Olá, queridos irmãos, a paz do Senhor, bom dia. Um dia maravilhoso, um dia de vitórias nas nossas vidas. Vamos formar agora uma grande corrente de oração para falar com o nosso Pai, para falar com o nosso Deus de misericórdia, nosso Deus que nos socorre todos os dias e todas as horas. Eu peço para que o irmão compartilhe esta oração, enviando para amigos e familiares no WhatsApp. Inscreva-se em nosso canal para receber a oração da manhã, a oração da noite e as outras mensagens que nós publicamos durante o dia. Aperte inscrever-se, depois aperte o sininho, depois aperte todas. Inscreva-se gratuitamente em nosso canal. Vamos fechar os olhos e falar com o nosso Deus. Deus de misericórdia, Deus poderoso, Pai querido, oh meu Deus, estamos aqui de olhos fechados, Pai, buscando, clamando, pedindo a Tua misericórdia, Pai. Oh meu Deus, o Senhor está nos concedendo mais um dia. Conseguimos dormir na madrugada e o Senhor nos concede mais um dia de vidas. Obrigado, Pai. Abrimos os olhos. O que é que nós temos que fazer? Temos que agradecer a Deus por este novo dia. Dia que está começando. Oh, meu Deus, vai ser um dia longo. Vai ser um dia que nós vamos ter batalhas. Mas eu creio que o Senhor, estando conosco, todas as batalhas serão vencidas. Oh, meu Deus, proteja nosso corpo, Pai. Proteja nossa saúde. Proteja nossa mente. Proteja nossos pensamentos, Pai. Proteja nossos familiares, a nossa casa. Proteja todas aquelas pessoas que estão ao nosso redor. Você que tem um cachorrinho em casa, um gatinho em casa, ou um outro animal, um passarinho, eu peço para que Deus abençoe todos os animaizinhos e as aves que nós temos nas nossas casas. São partes da nossa família e nós temos que pedir também a proteção de Deus. Deposite, irmão e irmã, toda a confiança em Deus. Ouviu? Vou repetir. Deposite toda a confiança em Deus. Deus está em nosso favor. Diga assim: nada temerei, porque Deus está em nosso favor. Que os inimigos batam em retirada, pois Deus está em nosso favor. Deus está nos protegendo, Deus está nos colocando na tua confiança. Você que passa por um momento de opressão, de injustiça, creia que Deus está com você, Deus está conosco, nos vencendo, ajudando na vitória contra forças espirituais e não carnais. A palavra de Deus é a arma mais poderosa que nós temos nas nossas vidas. Ao abrir a sua boca, você diga: Deus, a minha vida pertence a Ti. A minha alma pertence a Ti. Oh Deus, cuida da minha vida. Me leva, Senhor, para os Teus caminhos. Os Seus caminhos são bons. Os Seus caminhos são maravilhosos. Coloque toda a confiança em Deus, irmão e irmã. Coloque toda a confiança em Deus e diga: nada temerei, em nome de Jesus. A palavra de Deus é poderosa e nos protege todos os dias. Vivemos tempos difíceis, temos que dobrar os joelhos e buscar a palavra de Deus. Temos que andar em fé, não por sentimentos. Temos que andar na retidão, buscar a salvação, colocar toda a confiança em Deus. Não tema, confie em Deus. Em Deus estamos seguros. Ore, ore todos os dias, todos os momentos. Peça para Deus te manter na torre de vigia, vigiando e orando a todo momento.
as promessas de Deus são concretizadas na minha e na sua vida. Continue marchando, irmão. Continue marchando. Continue vencendo os obstáculos. Não ouça acusações do inimigo. Não dê atenção aos ataques. Siga em frente. Tudo se faz novo em nossas vidas. O nosso socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. É Deus que nos dá segurança. É Deus quem está cuidando das nossas vidas, em nome de Jesus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo o mal. Pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo o sempre. Diga amém, aleluia, glórias a Deus. Deposite toda a confiança em Deus, irmão e irmã. Coloque esta oração no teu coração, na tua alma. Jesus trabalha para aqueles que nele confia. Levante a cabeça, não fique desanimado, não olhe para as dificuldades. O seu socorro vem de Deus. Deus está diante de mim, diante de ti, e está nos atendendo em todas as áreas das nossas vidas. Obrigado, Pai, pelo dia de hoje. Nos proteja, nos guarde. Guarde os nossos familiares, Pai. Nos guarde no dia de hoje, nos dê saúde e cuide da nossa fé, cuide dos nossos pensamentos, Pai. Cuide de tudo aquilo que vai sair da nossa boca, que nenhum lixo entre nos nossos ouvidos. Senhor, desvia o meu olhar de coisas que não te agradam, Pai. Oh, meu Deus, e não permita, Pai, principalmente, que o meu corpo vá em lugares onde o Senhor não se agrada. Não permita que as plantas dos meus pés pisem em lugares onde o Senhor não se agrada. Cuida de mim, Pai. Cuida de mim. Irmão e irmã, tenha um dia na retidão do Senhor. Que Deus cuide de você, que Jesus esteja no teu coração e que o Espírito Santo de Deus fale no teu ouvido para você seguir na retidão do Pai. Tenha um dia abençoado, um dia de vitórias. Fique na paz de Deus.